Opa, você clicou aqui em mais um corte do Arquibancada Tricolor. Se você gostar desse corte agora, deixe o seu like e se inscreva, dê essa moral para o nosso trabalho. Tamo junto, hein? A gente já vai com o Gabriel Sá, lá do Uruguai, que ele já está num ponto melhor lá do nosso hotel para mostrar para gente. Mas acabou de sair o vídeo da nova camisa do São Paulo, que eu vi que os senhores já opinaram no boletim hoje, mais cedo, né? Mas a gente vai colocar na tela para a galera ver, porque o São Paulo já colocou aí para todo mundo, né? Já lançando oficialmente a nova camisa. Então, vou colocar aqui para a gente assistir junto. Para quem não pôde ver, vamos aí dar uma olhada como é que ficou essa camisa nova e controversa do São Paulo. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Dizem que torcida não ganha jogo. Mesmo assim, a nossa sempre tá lá. Na celebração dos títulos e nos períodos de seca, na luta contra os gigantes europeus e rivais já conhecidos. A torcida sempre tá lá. Outras torcidas podem argumentar que são maiores, podem se agarrar a números e tentar racionalizar a paixão, mas aqui é diferente. Nosso primeiro gol não é dentro de campo, porque começamos ganhando fora dele, com o grito do torcedor na chegada do time, um grito que faz o sangue pulsar. Quando dizem que torcer não ganha jogo, a gente concorda, porque isso aqui não é torcer, isso aqui é conduzir. Divide opiniões, mas muita gente falando assim: ah, eu vi no vídeo, tá diferente do que vazou, porque, claro, quando vaza não é com uma boa qualidade, às vezes tá no telão, né? Mas queria que vocês comentassem aí, porque eu sei que vocês gostaram, né? Comentem aí o que que vocês acharam. Olha, eu achei inovadora e assim, quando eu bati o olho, eu falei, cara, é uma camisa estranhamente bonita. Porque falar que ela não é estranha, aí você tá mentindo já. Porque de fato ela é diferente, uma camisa bem diferente. A gente não tá habituado com uma camisa com manchas vermelhas e tudo mais. Mas, cara, eu particularmente achei bonita. Achei uma camiseta diferente, inovador, São Paulo inova nisso. Ousa com sem sombra de dúvidas, ousou nessa camisa, mas cara, talvez seja a mais ousada desde da Adidas quando fazia seus uniformes 3, muito provavelmente. Mas cara, para quem teve uma camisa toda vermelha, quem teve aquela camisa, acho essa mais bonita que aquela azul, que era falavam que era sobre dos uruguaios. Aquela napolitana que foi feita, nem foi jogada, mas enfim, essa, na minha opinião, é uma das melhores. Claro, tem outras na frente. Tem a do Telê, tem a preta do ano passado, a preta com a bandeira na manga, que são mais bonitas que essa. Mas, cara, eu achei bonita, achei uma camisa diferente. São Paulo ousou e eu gostei, eu gostei. Eu gosto de mudanças assim. Claro, São Paulo não pode e nunca vai mudar o uniforme 1 e o uniforme 2, e tem o 3 para usar. Acho que ousaram e eu gostei, particularmente. Achei diferente e bonita a camisa do São Paulo. Boa. Depois eu vou ler o chat aqui, o que que achou? Fernandão, você gostou? Gostei ainda mais agora com a peça publicitária, que eu achei de muito bom gosto. Vendo no vídeo, eu achei a camisa ainda mais bonita do que eu vi. Né? Opiniões são aí, claro, tem gente que não gosta, tem gente que gosta. Eu acho bem mais bonita, inclusive, do que a homenagem de 92. Bem mais. Para mim é bem mais bonita. Aquela de 92 que é dividida no Alvinegra, né? branco. Hã? Aquela ficou muito alvinegra, né? Então, mas, cara, tem torcedores e torcedores. Eu gostei. Eu achei que a camisa tem. O jeito que foi feito, homenageando a torcida. A mais feia da história é o que o Felipe falou aí. Aquela vermelha que sumia até o símbolo. Sumia o número, sumia o cima. Aquilo não é camisa. Aquilo lá era um recorte que ninguém assinaria. Mas essa aí eu achei sensacional. Isso aí eu sei. A ideia é muito boa, o jeito que ela foi feita. Tem gente que tem opinião e acho que não gosta. Eu tenho a minha dizendo que gosta. E se não gosta, velho, paciência. Você tem a sua opinião, a gente tem a nossa. Seguimos. Exato, exato. Eu, no primeiro momento, assim, puta, não curti.
Não curti mesmo, eu cheguei assim, falei, mano, do céu. Mas eu quero ver pessoalmente. Mas assim, até agora que eu não vi, vou ver já daqui a pouco, mas até onde eu não vi, eu falei, puta, não gostei. Mas, de repente, né, olhando pessoalmente e tal, vamos ver. É perfeitamente normal. Tem a galera que vai curtir, que não vai curtir. Tem umas do passado que eu falo, mano, o que que fizeram e tal, e tem gente que adorou, né? A amarela lá, por exemplo, da Under Armour. Nossa, aquela lá eu detestei, mas teve gente que adorou, achou bonita, faz parte. Gosto é gosto. Eu acho que, assim, tem que ter camisa 3, tem que ter camisa 4 para vender, para, sei lá, faz um jogo com ela para vender, um amistoso, sei lá. Tem que vender. Vai ter gente que vai comprar, vai ter gente que vai curtir. E a camisa 3 e 4, por exemplo, ela tem que ser diferente da 1 e da 2. Não pode... Senão é a mesma coisa. Tem gente que fala, não, mas está muito diferente. Às vezes as pessoas reclamam, não inova. Mas aí quando inova, reclama, tudo bem. Gosto é gosto. Mas eu acho que tem que inovar e tem que fazer diferente mesmo, né? Então, vamos ver. A gente, quando pegar ela na mão aqui pessoalmente, a gente vai fazer um vídeo e vai mostrar todos os detalhes aí para você, que aí de repente você está em casa e fala, putz, será que eu compro? Não compro. Oh, até que vendo o vídeo eu gostei mais e tal. Então, a gente vai ter em breve. Se pá, amanhã. Vamos ver. Mas é isso aí. E eu garanto que vai estourar de vender. Garanto. Ah, garanto. Sabe 99% está falando, não, é horroroso. Primeira semana já vai esgotar. Pode ter certeza. Sim. Sabe por quê? Porque a torcida do São Paulo, ela abraça muito o que se faz do time. Você vê, vai nos jogos, média de 45 mil por jogo para cima. Digitalmente, consomem tudo. As marcas lançam algumas coisas, pô, fica legal demais. Então, pô, a torcida do São Paulo abraça mesmo e tá certo, tem que ter muita opção masculina, feminina, infantil, para quem é mais gordinho, para quem é mais magro, tem que ter para todo mundo, é isso aí, né? E aqui no chat a galera se divide, né? Teve gente que gostou, teve gente que não gostou, faz parte, acho que é legal. E é aquilo, né? Lança uma camisa, você vê que até rival tá falando. Eu tenho um grupo aqui de WhatsApp que tem corintiano, palmeirense, santista. Lá também os caras estão divididos. Teve uns que falaram, mano, nada a ver. Outros, não, cara, ficou da hora. Eu que eu não vou comprar, mas ficou da hora. Então, faz parte. A galera se divide. Tá aí, esse foi mais um corte aqui no Arquibancada Tricolor. Se você curtiu, já deixa o seu like, se inscreva no canal e fique de olho em tudo que acontece, ativando o sininho e virando membro do Arquibancada Tricolor. Vambora!